Basílica Histórica de Aparecida, dia 5 de janeiro de 2022, Semana da Epifania. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Rezemos a saudação angélica. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, nós vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Quem puder sentar-se, faça-o novamente para ouvir as intenções, acompanhando assim o início da Eucaristia. Hoje nós temos aniversário de casamento do Antônio Pereira de Souza e Iraci Coemper de Souza. O aniversário natalício de Zaira da Trindade Silva. As romarias de Pato Branco no Paraná. Quem que é do Pato Branco aí, por favor, levante a mão. Pato Branco, romaria, tem alguém? Pato Branco no Paraná. Também a Romaria de Curitiba, Paraná. Tem alguém presente? Tem algumas pessoas aí. Nós temos a intenção nominal do falecido Sebastião Nelson da Cruz e também do Diego da Silva Rocha. E pedindo saúde e proteção está a Tatiana Poça Eschafacek. Nós temos também a presença de concelebrantes, que eles vão se apresentar agora, começar ali levantando-se, né, para o povo ver lá de baixo e também ser bem visível na TV. O nome, a cidade de origem, ou a diocese. Sou o padre Jadilson Ferreira, da Arquidiocese do Rio de Janeiro, pároco da paróquia Nossa Senhora das Dores, na cidade do Rio de Janeiro. Sou o padre Adenir José Ronchi, pároco da Catedral São Francisco Xavier de Joinville e vigário-geral da Diocese de Joinville e Santa Catarina. Padre Gilson Pereira, da Diocese de Criciúma, paróquia São Marcos de Nova Veneza. Sejam todos bem-vindos, irmãos e irmãs, juntamente com os padres que hoje concelebram, os nossos ministros do altar, tanto para servir o pão da palavra, como o pão da Eucaristia. Todos bem-vindos aqui hoje, uma salva de palmas, de acolhida, ou de um para todos os outros. A nossa Eucaristia começa lembrando as palavras do profeta Isaías a respeito de um futuro messiânico do povo bíblico, e diz assim: o povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Para os que habitavam nas sombras da morte, uma luz resplandeceu. E nós então aplicamos, depois que Jesus veio, essas palavras a Ele. Estamos na semana do Natal e da Epifania, ainda no mesmo espírito natalino da vinda de Jesus. Vamos cantar o cântico da entrada. Se as águas do mar da vida quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vai. Se as tristezas desta vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus.
se vai. Cantemos. Segura na mão de Deus, segura na mão de Deus, pois ela te sustentará. Não temas, segue adiante e não olhes para trás. Segura na mão de Deus e vai. Segurando na mão do Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. É preciso sentir bem isso com convicção plena da sua consciência cristã. É o amor de Cristo que nos reúne. O amor que se manifestou desde o nascimento até a cruz e depois a ressurreição e continua se manifestando aqui neste momento em que nós fazemos memória eucarística, sacramento da Eucaristia dele, o Salvador. Mas é preciso primeiro pedir perdão, porque ele nos ama, nós amamos aqui e não ali. Então é preciso pedir perdão com sinceridade, aproveitando esse tempo de salvação, tempo messiânico verdadeiro, cantando o ato penitencial. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, piedade, piedade, piedade. Ó Cristo, que vieste chamar os pecadores humilhados, piedade, piedade. Senhor, que intercedei por nós junto a Deus Pai, que nos perdoa com fé. Piedade, piedade. Colocando a mão no coração, um pequeno gesto simbólico de acolhida, humilde, do perdão que Deus nos dá neste momento na pessoa de seu Filho amado, Jesus Cristo. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza a vida eterna. Amém. Antes de rezar a oração do dia de hoje, vamos pensar nas intenções que trouxemos no coração e na mente. Não dá para pensar em todas, mas aquelas que você escolher, esta está pensada diante de Deus. Momento de silêncio, repetindo no seu íntimo os pedidos, os agradecimentos, as intenções que você traz no coração. E a oração da Igreja Católica no mundo inteiro, nesse dia 5 de janeiro de 2022, a oração da missa. Ó Deus, luz de todas as nações, concedei aos povos da terra viver em perene paz, fazei resplandecer em nossos corações aquela luz admirável que vimos despontar no povo da antiga aliança. Isto pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Rezamos, podemos ficar sentados para ouvir, quem puder sentar-se, porque sentado é mais cômodo para ouvir, mas também em pé a gente pode prestar atenção na palavra do Senhor que nos é dirigida através das duas leituras de hoje. Ouçamos.
Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, se Deus nos amou assim, nós também devemos amarmos uns aos outros. Ninguém jamais viu a Deus. Se nos amamos uns aos outros, Deus permanece conosco e seu amor é plenamente realizado entre nós. A prova de que permanecemos com Ele e Ele conosco é que Ele nos deu o seu Espírito. E nós vimos e damos testemunho que o Pai enviou o seu Filho como Salvador do mundo. Todo aquele que proclama que Jesus é o Filho de Deus, Deus permanece com ele e ele com Deus. E nós conhecemos o amor que Deus tem para conosco e acreditamos nele. Deus é amor. Quem permanece no amor, permanece com Deus e Deus permanece com ele. Nisto se realiza plenamente o seu amor para conosco, em nós termos plena confiança no dia do julgamento, porque, tal como Jesus, nós somos neste mundo. No amor não há temor. Ao contrário, o perfeito amor lança fora o temor, pois o temor implica castigo, e aquele que teme não chegou à perfeição do amor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Dai ao Rei vossos poderes, Senhor Deus, vossa justiça ao descendente da realeza. Com justiça ele governe o vosso povo, com equidade ele julgue os vossos pobres. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Os reis de Tarsis e das ilhas hão de vir e oferecer-lhes seus presentes e seus dons. E também os reis de Seba e de Sabá hão de trazer-lhe oferendas e tributos. Os reis de toda a terra hão de adorá-lo, e todas as nações hão de servi-lo. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. O indigente que suplica, e o pobre ao qual ninguém quer ajudar, terá pena do indigente e do infeliz, e a vida dos humildes salvará. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Todos os povos, aceito pela fé no mundo inteiro. Aleluia, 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 aleluia. O
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Depois de saciar os 5.000 homens, Jesus obrigou os discípulos a entrarem na barca e irem na frente para Betsaida, na outra margem, enquanto ele despedia as multidões. Logo depois de se despedir deles, subiu ao monte para rezar. Ao anoitecer, a barca estava no meio do mar e Jesus sozinho em terra. Ele viu os discípulos cansados de remar, porque o vento era contrário. Então, pelas 3 da madrugada, Jesus foi até eles andando sobre as águas e queria passar na frente deles. Quando os discípulos o viram andando sobre o mar, pensaram que era um fantasma e começaram a gritar. Com efeito, todos o tinham visto e ficaram assustados. Mas Jesus logo falou: "Coragem, sou eu, não tenhais medo." Então subiu com eles na barca, e o vento cessou. Mas os discípulos ficaram ainda mais espantados, porque não tinham compreendido nada a respeito dos pães. O coração deles estava endurecido. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Senhores padres concelebrantes, a quem recebemos, dizemos de novo com muita alegria, sejam bem-vindos, Padre Adenir José Ronque, da Diocese de Joinville, parece que ele é o cura da catedral, né? O Dom Orlando gosta muito de Joinville, viu? Já foi bispo lá, né? O Padre Gilson da Silva Pereira, da Diocese de Criciúma, Santa Catarina. Bem-vindo também, Jailson Ferreira da Silva, da Arquidiocese do Rio de Janeiro. Ainda padre novo ainda, né? Meus irmãos, minhas irmãs, olha o que diz o Salmo para nós começarmos a refletir a palavra de Deus. Salmo diz assim: as nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Nós pertencemos só a uma nação, Brasil. Não sei se tem alguma outra pessoa aí de outra nação. Mas o Brasil é como toda a terra aqui agora para nós. O Brasil é um continente com seus 5.500.000 quilômetros quadrados e lá vai pedrada, não é? Nós simbolizamos essa exclamação, essa expressão do Salmo 71. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Por que que nós sintetizamos? Porque nós temos a fé nele, que é o Senhor, porque nós recebemos a herança dessa fé através da igreja que pertencemos, desde os apóstolos. Os apóstolos foram aqueles homens que ficaram com medo, mas depois eles morreram por ele. Então nós, católicos, cristãos, aqui presentes, estamos representando todas as nações, porque é o Senhor que reina sobre elas. Portanto, Ele reina também sobre o nosso coração. E de modo especial, Ele está reinando, está abençoando, está chegando mais próximo de nós aqui na Eucaristia, que celebramos em sua memória, na casa da mãe, a mãe dEle, que invocamos como mãe aparecida, mãe nossa. Certo? Pois é. Estamos celebrando tudo isso nesta semana do Natal e da Epifania. Natal já foi falado bastante, você viveu lá na sua comunidade, você ouviu as homilias do seu pároco, você rezou, aí talvez até em grupos de oração, uma vez que a gente está livre do distanciamento social, né? Em termos. O Natal já foi vivido. A Epifania começou, quer dizer, iniciou-se nesse domingo passado e coroou o Natal. O que é a Epifania? Palavra grega, duas palavras gregas, epifanem, epi, é isso que eu estou fazendo, ó. Aqui, ó, ao redor, eu estou proclamando ao redor a minha palavra, fanem é palavra,
Então, epifania, no sentido cristão adotado da linguagem grega, da linguagem pagã, epifania que lá na linguagem pagã significava a manifestação da glória de um rei terreno que teria, por exemplo, o filho primogênito do recém-nascido, ou então que teria vencido os seus inimigos ali ao redor do reino. Aí ele mandava os arautos proclamarem: venci, meu filho nasceu, é epifania. Os arautos percorriam então as cidades e anunciavam o acontecimento esplendoroso, espetacular. Os cristãos, nossos irmãos, quando evangelizaram Judeia e etc., Império Romano, etc., aonde eles podiam chegar, eles aplicaram a Jesus isso aí, as nações de toda a terra, onde adorar-vos, ó Senhor. Aplicaram esse movimento epifânico, a revelação que Jesus veio para todos os reis, os reinos da terra. E isto está especificamente detalhado no episódio dos magos, que é lido no domingo, foi lido, passados, a respeito da epifania. Os três magos, os três reis, ninguém sabe quantos eram. A tradição conservou o nome, também na Bíblia não estão nos nomes não, de três: Gaspar, Melquior e Baltazar. Isso é tradição, a Bíblia não diz lá, foi o Gaspar, o Melquior e o Baltazar. É bom saber disso, viu? Para ler sabiamente a Santa Sagrada Escritura. Então os reis de toda a terra, eles representavam os reis de toda a terra. Vieram lá do Oriente, onde o sol nasce, né? Cada palavra tem um simbolismo no Novo Testamento, principalmente nesses textos. O sol nasce do Oriente, então é o sol que ilumina novamente toda a terra. E os reis trazem esse sol, mas o sol para o qual eles caminham é ele, o sol da justiça, Jesus, o rei dos judeus que acaba de nascer, tá bom? Então essa é a introdução da minha reflexão com vocês, antes de falar da primeira carta que nós lemos um trechinho do São João Evangelista, e que centra o seu pensamento em Deus, supondo que quem o lê, quem está lendo ele, acredite que Deus existe. Se não acreditar, não. Então São João diz assim: Deus nos ama. Então, se eu acredito nele, eu só posso me aproximar dele nessa versão, nessa vertente de pensamento. Deus me ama. Se ele me ama, por que ele me ama? Porque ele adiantou-se no amor vindo ao meu encontro. Ele me criou. Não só me criou, ele me fez filho. Mas como é que eu sei? Ah, aí de novo entra o rei das nações. No seu filho ele me fez filho. É a carta de São João, resumidamente, né? E então, se nós somos filhos, participamos da filiação divina, todos nós e todas as nações e terra e povo e cultura, nós devemos nos amar uns aos outros como ele ensinou. Resumido a primeira carta de São João nessas palavras. Agora explico um pouquinho, reflito um pouquinho o Evangelho. O Evangelho narra um episódio, narra a multiplicação dos pães. Se a gente ficar preso só no milagre, não entende. Porque Jesus, nesse trecho termina, São Marcos, né? Termina assim: eles estavam com o coração endurecido, não tinham entendido nada da multiplicação dos pães. Se ficar só no milagre, não entende não. Qual é o sinal? O sinal do milagre. O sinal é, de novo, ele que é o pão vivo descido do céu. Assim como lá no deserto, Moisés conseguiu de Deus que alimentasse o povo atravessando o deserto, libertado da escravidão do Egito, Deus, por intercessão de Moisés, alimentou este povo com maná do deserto, né? Vocês já leram isso na Bíblia. Então Jesus, os nossos irmãos e irmãs na fé,
seguindo na comunidade de São Marcos, aplicaram a Jesus. Ele é o novo Moisés, ele que é o libertador de todos, ele é o pão que alimenta. Isso os discípulos de primeira hora que viveram com ele não entenderam, apesar de serem judeus e conhecerem tudo isso que eu estou falando para vocês aqui. Então, aconteceu que Jesus, aqui Marcos descreve esse evangelho de uma maneira interessante. Chega um ponto aqui que ele fala que Jesus mandou eles embora, vão embora. Quando terminou a multiplicação dos pães, o povo estava alimentado, satisfeito, né? Jesus apressou em mandar os seus discípulos embora. Por quê? Tentação do poder. Estavam no lugar deserto, havia muitas rebeliões contra o poder tirânico da ocupação romana e do cruel, dos reis cruéis ali, dos potentados, etc. E havia, portanto, a facilidade de fermentar uma revolta política, vendo Jesus, ah, esse aqui é o nosso rei, ele vai resolver os nossos problemas. Jesus livrou-os dessa tentação, porque eles não tinham entendido o sinal da multiplicação dos pães. E eles então, contrariados, foram embora, descendo o morro lá, pegaram uma barca para atravessar o lago, e aconteceu o que o evangelho narra. Lá pelas 3 da madrugada, eles viram um vulto caminhando sobre as ondas, e ele estava há muito tempo tentando vencer o vento contrário das ondas. Estavam com medo de afundar a barca, e ficaram mais com medo ainda quando viram aquele vulto, pensando que era um fantasma. E aí Jesus passa na frente. Tem cada detalhe importante, passa na frente e sossega o medo deles. Vai ter outro episódio em que o evangelista vai dizer que Jesus dormia tranquilo no fundo da barca, e aí levantou-se a tempestade enquanto a barca estava lá no lago, e os discípulos ficaram de novo com medo nesta ocasião e acordaram o mestre, e ele sossegou o mar, não é? O mar é o símbolo da maldade tremenda que vence o homem. O mar é perigoso, mas ele, Jesus, domina. É isso que fica da lição desse início de ano de 2022 para todos nós que somos católicos, cristãos, brasileiros, amamos a Deus, sabemos que Ele existe, nos consideramos filhos dEle, estamos celebrando a memória de seu Filho Jesus, irmanando-nos na Eucaristia, na mesa do pão, da palavra e da Eucaristia, a vida dEle. E tem outra coisa para terminar, nós estamos na casa daquela que serve, a mãe, não é? A mãe serve. A mãe serviu o seu útero ao Espírito Santo de Deus para gerar o Filho bendito. A mãe está no Brasil sob esta figura invocatória, Mãe Aparecida, para servir a paz, a alegria de viver, a força para suportar as tentações, passar pelas dificuldades do mar da vida, né? Agarrar-se na mão de Deus, se assegura nas mãos de Deus e ela te sustentará. É essa mãe. Peça para ela abençoar o seu ano, que seja feliz com a felicidade que você está tendo aqui, tá bom? Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Podemos ficar de pé, fazer as preces da comunidade. A vós, Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, erguemos o coração em prece e a vós clamamos, rezando assim: Senhor, conservai-nos em vosso amor, todos. Senhor, conservai-nos em vosso amor. Libertai os que estão oprimidos por causa das injustiças e maldades no mundo. Conservai-nos em vosso amor. Libertai-nos dos laços da soberba, ganância e do desejo de ocupar o primeiro lugar. Conservai-nos, Senhor, em vosso amor. Olhai com bondade para nossas famílias, para os jovens e idosos, para as crianças e doentes. Senhor, conservai-nos em vosso amor. Olhai para os que trabalham a favor da justiça, da vida, da solidariedade e da paz.
Senhor, conservai-nos em vosso amor. Ó Deus de bondade, ajudai-nos. Ajudai-nos a seguir fielmente o que nos ensinou vosso Filho, hoje e sempre. Ele que convosco vive e reina pelos séculos sem fim. Amém. Podem sentar-se quem tiver a possibilidade, irmãos e irmãs. Começamos o ofertório. No ofertório, a gente oferece o pão e o vinho ao Pai do Céu, obedecendo a palavra de seu Filho Jesus, crendo na força dessa palavra, porque ela vai transformar o pão e o vinho, que simboliza toda a nossa vida, no pão vivo descido do céu, no vinho que seu sangue derramado na cruz. Você participa na medida do possível aqui dentro da igreja, com a sua ajuda, a evangelização do santuário, para cada vez mais e melhor receber os visitantes, os romeiros, as pessoas que vêm rezar com a gente aqui juntos, mesmo sem nos conhecer. Você que segue pela TV Aparecida e outros meios de comunicação, pode seguir também as indicações para dar o seu óbolo. Vamos cantar, oferecendo-nos a nós mesmos ao Pai do Céu, com Jesus, seu Filho, na casa da mãe. Cântico do ofertório. Brilha a vossa luz, brilhe para. Ofertamos ao Senhor o dom do nosso amor e cuidado com a vida. Por isso, convidamos você que reza conosco pela Rede Aparecida, que nesse momento se una ainda mais à nossa missão. Faça sua doação pelo QR Code que está aparecendo na sua tela ou acesse a12.com/doação. E fazemos um convite. Aceite o chamado para ajudar a missão evangelizadora na casa da mãe. Ajude-nos. Ligue 0300 210 1210 e dê o seu sim para Nossa Senhora. Nosso muito obrigado por sua generosidade. E se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Afugentando as trevas, ao Pai glorificai, brilha a vossa luz, brilha a vossa luz, brilha a vossa luz, brilha a vossa luz. Orai, irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício possa ser hoje aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, fonte da verdadeira piedade e da paz, que vos honremos dignamente com estes dons que oferecemos, e pela nossa participação nestes mistérios, reforcemos os laços que nos unem, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Prefácio da Epifania, Cristo, luz dos povos. Na verdade, é justo, é necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre, em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno, Todo-Poderoso. Revelastes o mistério do vosso Filho na Epifania, como luz para iluminar todos os povos no caminho da salvação. Quando Cristo se manifestou em nossa carne mortal, vós nos recriastes na luz eterna da sua divindade. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam. Em nome do Senhor.
verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças, o partiu, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é meu corpo, que será entregue por vós. E do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Este é, irmãos e irmãs, o mistério do Natal, o mistério da multiplicação dos pães, o mistério da Epifania. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui hoje na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós vos suplicamos que, ao participar do corpo e sangue de Cristo na Eucaristia, mais uma vez sejamos reunidos pelo Espírito Santo, num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, com o Papa Francisco, com nosso arcebispo Orlando e todos os ministros de vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Oração dos falecidos. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Nós estamos aqui na Eucaristia, recebendo o pão vivo descido do céu, antecipando o convívio futuro da felicidade plena, total, para sempre eterna, de Deus no céu, no santuário dele na eternidade. Por isso nós podemos oferecer Jesus e ter certeza de que, oferecendo Jesus, também Deus vai nos aceitar, porque ele nele adotou como filhos. Estenda sua mão para o altar, fazendo esse ofertório simbólico. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus, Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Senhor nos comunicou o seu Espírito com a confiança, a liberdade de filhos e filhas. Digamos, rezando juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Nós queremos paz. A paz é a soma de todos os bens que Deus quer, nos deu e quer continuar nos dando em Jesus, seu Filho, através da intercessão de Maria. Rezemos juntos então aqui no, na casa da mãe, essa oração pela paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo, recebemos a paz para distribuí-la, como o pão que Jesus distribuiu aos discípulos e eles, por sua vez, a mando do Mestre, distribuíram ao povo. Aqui cada um de nós é discípulo, discípula, missionário, missionária desse Jesus do qual nós nos alimentamos. Então, cuidado daquilo que você vai responder agora quando eu disser aquilo que a igreja manda dizer. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Guarde isso, faça isso. Cordeiro de Deus, retirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus vivo, que cumprindo a vontade do Pai, agindo com o Espírito Santo pela vossa morte, destes vida ao mundo, livrai-me dos meus pecados e de todo mal. Pelo vosso corpo e pelo vosso sangue, dai-me cumprir sempre a vossa vontade, jamais separar-me de vós. Provai e vede, irmãs e irmãos, como é o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Ei Jesus, Cordeiro de Deus, pão vivo descido do céu, aquele que tira os pecados do mundo, Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Enquanto os padres se comungam e os ministros já começam a distribuir a Santa Eucaristia, vamos fazer a comunhão com toda tranquilidade. O tempo está à nossa disposição. Se você sair do seu lugar, deixe o lugar depois de comungar para outro entrar, tá bom? E enquanto isso, cantemos com muita fé o canto da comunhão. Nasceu Jesus, nasceu Jesus na gruta de Belém, nasceu Jesus, nasceu Jesus na gruta de Belém. Jesus é nossa doce luz, Jesus é nosso sumo bem. Há anjos me nasceu Jesus, nasceu Jesus na gruta de Belém. Nasceu Jesus, nasceu Jesus na gruta de Belém. Pastores, vem até Belém ao Cordeiro. Seu becinho de capim começa a se mover.
de Belém nasceu Jesus, nasceu Jesus na gruta de Belém. Jesus é nossa doce luz, Jesus é nosso sumo bem. Há anjos mil cantando além, cantemos nós também. Há anjos mil cantando além, cantemos nós também. Nasceu Jesus, nasceu Jesus na gruta de Belém. Cantemos, nasceu Jesus, nasceu Jesus na gruta de Belém. Agora nós vamos cantar com Eliano um canto que o povo todo conhece, cantou nesses dias, só a primeira estrofe, Noite Feliz, tá bom? Noite feliz. Todos. Noite feliz. Oh. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante a vós. Sagrado coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Agora invocação majaculatória que muitos conhecem. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós. Como é costume às quartas-feiras, nesta Eucaristia das 18 horas, dá-se a bênção da saúde para todos os presentes, para todas as pessoas que estão acompanhando pela TV Aparecida, pelo Portal Adoro do Santuário, pelo aplicativo Aparecida Vivo, YouTube, tudo, tudo que você pode acessar lá através dos meios de comunicação. Deus escreve direito por linhas tortas, não é? Diz o provérbio. Muita saúde chegou nesse tempo de pandemia porque nós rezamos online, impedidos de frequentar presencialmente a igreja, o que foi lamentável, mas talvez justificável. Impedidos, nós rezamos online. E agora pegamos força para continuar rezando assim. Então a bênção da saúde, leve-a no seu coração e depois a bênção final também para os seus familiares, principalmente as pessoas idosas, acamadas, talvez doentes, que você conhece ali na periferia da cidade, tem quem sabe até os doentes que são visitados pela pastoral da sua paróquia, né?
Bênção da saúde, a nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos, ó Deus, nosso Pai, por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, de vossos santos e santas, fazei descer sobre vossos filhos e filhas enfermos, sobre todos os que estão sofrendo, a vossa bênção salvadora. Deus Pai vos dê então a sua bênção. Amém. Amém. Deus Filho conceda então a saúde aos enfermos. Amém. Deus Espírito Santo ilumine a todos. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Podem sentar-se um instantezinho para algum aviso importante, não é? Esta missa encerra as atividades aqui na Basílica Antiga, Basílica Histórica. Eu gosto de falar Basílica Velha, mas mais legal falar Histórica. Amanhã continuaremos tendo missa aqui de manhã às 8 horas. É a primeira missa da manhã. Lá na Basílica Nova, depois das 6h45 a primeira missa. Aí é de hora em hora, de duas em duas horas. E todo o movimento de atendimento às confissões é dado só lá também, aqui não, viu? É lá, confissão individual, inclusive. Já estamos fazendo isso, graças a Deus. Quantas pessoas sentiram falta de receber o sacramento da penitência, a confissão sacramental. A gente sente falta, né? Precisa. Se sente falta é porque precisa. Também os batizados e tudo mais que faz parte do atendimento evangelizador e pastoral do santuário, é só lá amanhã. Aqui são dadas as bênçãos no período da manhã e no período da tarde. Quero desejar mais uma vez uma grande alegria para os concelebrantes que estiveram aqui rezando conosco, vieram lá das suas dioceses e paróquias. Eu quero também agradecer em nome dos missionários redentoristas a vocês todos, irmãos e irmãs, que estão aqui rezando. Nós rezamos juntos. Lembra a passagem do Evangelho que Jesus subiu, despediu os apóstolos e subiu ao monte, acabou de subir ao monte para rezar, a intimidade com o Pai, né? É por Ele que nós temos essa intimidade da oração. Continuemos. A vida pode ser dura como o medo, e pode inspirar medo como os discípulos de Jesus, os apóstolos, tiveram medo ao atravessar o lago quando sentiram o vento contrário. Nós vamos enfrentar muitos ventos contrários ainda, até eu morrer. Eu estou mais perto, viu? Vamos enfrentar muitos ventos contrários, mas nós vamos segurar na mão de Deus, tá bom? E Nossa Senhora, Mãe de Jesus e Nossa, vai também estender lá do céu a sua mão misericordiosa, carinhosa, para nos sustentar. Agora, para terminar, eu queria só dar uma satisfação a vocês. Quem é o titular dessa missa? É o Padre Camilo Júnior. Eu só estou aqui de passagem. Então, não pense que tinha acontecido nada errado com ele. A outra vez que substituiu o Dom Orlando aqui, teve um monte de telefonemas perguntando se ele estava bem de saúde. O Padre Camilo Júnior está muito melhor do que eu, está fazendo férias. Que ele aproveite, né? E possa voltar logo, quando puder, a presidir essa missa falando do amor. Ele que é o missionário do amor. Rezemos, então, a oração pós-comunhão. Oremos. Ó Deus, que pela nossa participação neste sacramento, entrais em comunhão conosco. Fazei que sua graça, a graça desse sacramento, frutifique em nós e que possamos conformar a nossa vida aos dons que recebemos por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos aqui rezar com o padre lá de Joinville, da catedral, a consagração à Nossa Senhora. Olhando para a imagem de Nossa Senhora, se quiser estender a sua mão na direção dela, pode fazer. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o imenso Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio de desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia,
prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos na minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças do céu por toda a eternidade. Assim seja. Cantemos, dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, Maria de Nazaré, Mãe do Natal e da Epifania, Mãe que nós veneramos como Mãe Aparecida. Que a alegria, a paz, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo desça sobre vós e vossas famílias e convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Não pode ir em paz primeiro, tem que saudar Nossa Senhora com uma forte salva de palmas. Viva Mãe Aparecida! Viva! Viva São José! Viva! Viva a Sagrada Família! Viva! Viva a Igreja Católica! Viva! Viva os romeiros presentes! Mais forte e bonito! Viva Jesus Cristo! Boa noite a todos! Vão com Deus, até amanhã! Vou dar as bênçãos dos objetos aqui na frente. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Tudo seria bem melhor se o Natal não fosse um dia, e se as mães fossem Maria, e se os pais fossem José, e se a gente parecesse